Vai começar agora a grande partida. Quinto ano A contra a equipe do quarto ano B. Interclasse feminino, aqui na Escola Yolanda Pereira de Faria. Uma grande partida. Xingar não. Tá longo, nem tempo. Yeah.
A reserva ajudando aqui, ué. Dá um alô lá pra cá. Fim do primeiro tempo da partida entre o quarto ano A e o quarto ano B. 1-1, final do primeiro tempo da partida. O que vocês estão achando do campeonato interclasse? Fala aí. O que você tá achando aí, mano? Vai. Não, fala aqui, ó. Não é a mão, não. Tá achando muito legal, muito da hora. É isso aí, ó. Pessoal, eu tô achando muito legal, muito da hora. E que o Palmeiras não tem mundial, então. Começa o segundo tempo do primeiro Interclasse, a partida feminina entre a equipe do quarto ano A e o... O que é aqui? É quarto ano A e o quê? É o quinto ano A e o quarto A. Quase saiu um golaço. As meninas querem a vitória a qualquer preço. O jogo está disputadíssimo. O banco de reserva da equipe verde está tenso. As meninas aqui torcendo para a sua equipe. O banco de reserva aqui aguardando para entrar. Ah, você não está torcendo? O juiz marcou falta. O que ele está marcando ali? Sei que ele marcou. Né? Laranja bola. A partida está empatada no placar de 1-1 para as duas equipes. A equipe laranja chega ao seu segundo gol. Lucas soltou a perna mesmo, né, viu? O goleiro defende. Gol! Golaço! A partida está empatada em 2-2.
Falta 10 segundos para o término da partida. É agora. Acabou a partida. Vitória do time laranja. Eu estou aqui com a Ana Júlia, atleta da equipe do quinto A. Quinto A. Ela vai falar o que ela achou da partida. Bom, achei que difícil, já que eles eram maiores, né? E, tipo, quase no final, nós empatamos. Mas quando a bola foi pro verde, eu chutei a bola e foi pro gol. Mas nós ficamos muito felizes que ganhamos. Tá certo. Obrigado pela sua entrevista, viu? Nada. Valeu.